cânions entrecortados por rios e cachoeiras, paisagens desenhadas com a exuberância da Mata Atlântica, praias selvagens ou urbanizadas, as tradições trazidas pelas colonizações europeias, os 12 municípios da região carbonífera de Santa Catarina são repletos de atrações turísticas. O lugar, que no século XX enfrentou problemas ambientais, hoje se reinventa. Depois de um século com a economia baseada na exploração de minério, a região carbonífera aposta agora na geração de emprego e renda com atividades sustentáveis, de respeito ao meio ambiente e que também estimulam a preservação das tradições dos imigrantes. Acompanhe a gente num roteiro por essas 12 cidades, começando aqui por Orleans, que no final do século XIX recebeu a visita de um integrante da família real. Visita que deu impulso à economia e traçou o destino de grande parte da região. A colônia, localizada onde hoje fica Orleans e outros municípios do entorno, foi um dos presentes de casamento do imperador Dom Pedro II para sua filha, Princesa Isabel, que se uniu ao Conde D, o francês Gastão de Orleans. O nome da cidade foi escolhido em homenagem a ele e à nova dinastia, Orleans e Bragança, que teve início com o matrimônio, realizado em 1864. 20 anos depois, em 1884, o Conde D visitou a colônia. Mas a vinda do príncipe à região não foi apenas cortesia. Na verdade, ele esteve aqui justamente para fiscalizar a administração da exploração do carvão. Foi a data que ele decretou o nome da cidade, né? Também em 1884, foi aberta ao tráfego a estrada de ferro Dona Teresa Cristina, que corta a região carbonífera e que até hoje é utilizada para o transporte de carvão. A ferrovia ganhou este nome em homenagem à mãe da princesa Isabel. Uma estrada de ferro construída aqui a praticamente braçal, né? Com muitos túneis, muita encosta, muita pedra, e foi construída em 3 anos e 8 meses, de Imbituba até Lauro Miller. Então foi um marco assim, histórico, que hoje os engenheiros até ficam assim, abismados, né? Construir uma estrada de ferro nessa distância toda em 3 anos e 8 meses, que hoje com toda a engenharia seria até muito difícil. No dia 26 de dezembro de 1884, o Conde D veio fazer uma visita na estrada de ferro recém-inaugurada e foi até as minas de carvão. Fez a visita, quando ele voltou, mais ou menos essa seria a ideia, discutiram sobre a criação da cidade de Orleans e logo, já em janeiro de 1885, eles começaram então a fazer as ruas, traçar, e realmente impulsionou a economia, porque em 3 anos, Orleans já se tornou distrito de tubarão. Na época e nas décadas seguintes, a localização privilegiada entre a serra e o litoral transformou Orleans num grande entreposto comercial, que contou com o apoio do Império. A família imperial, ela criou uma empresa chamada Empresa de Colonização e Terras do Grão-Pará. E também ela criou a Empresa de Colonização só, a Empresa de Colonização Grão-Pará. A Empresa de Colonização Grão-Pará era só para assentamento das famílias e distribuição dos lotes para aquelas pessoas que migravam da Itália e da Alemanha, da Polônia. Eram duas empresas trabalhando, mas com um único objetivo, o financeiro. Quem quiser conhecer esta história de perto, encontra os detalhes nos museus da cidade. Este aqui, ao ar livre, é o primeiro do gênero na América Latina. Tem área de 20 mil metros quadrados e faz parte do Patrimônio Histórico Nacional. Este espaço reproduz uma colônia do início do século XX.
Casa de Pedra, que fica na área do museu, guarda um acervo que resgata cada fase da colonização, inclusive cartazes da propaganda feita na Itália para atrair imigrantes para a região. Alguns documentos registram o dote recebido pelo Conde D. A cidade também oferece outra atração. Não vá embora sem conhecer o famoso Paredão, com o trabalho do escultor José Fernandes, conhecido como Zé Diabo. A obra é de 1977 e mostra passagens bíblicas em pedra de arenito. José Fernandes, Zé Diabo, foi um grande sonhador, né? um artista inato. Ele era um pedreiro, depois pedreiro, pintor de parede, vamos dizer, né? Mas ele tinha uma veia artística muito forte, assim, né? E ele passava ali no Paredão e ele sempre dizia: eu quero ainda fazer umas esculturas aqui. As pedras estão aí aguardando só para que alguém faça alguma coisa, né? alguma arte. O projeto dele era bem maior, mas ele, com o tempo, né, ele, uma pessoa com muita idade, não pôde concluir. Mas é um trabalho que orgulha muito, porque foi manchete em jornais de circulação nacional, revista Veja, revista Manchete. Então foi importante aquela obra do Zé Diabo. Seguindo o trilho da centenária ferrovia, vamos parar em Uruçanga. A colônia, fundada em 1878 por imigrantes italianos, deixou a exploração de carvão de lado e hoje se destaca por uma intensa atividade cultural que preserva as tradições dos antepassados. A cidade é ponto de parada para quem gosta de danças e canções italianas. Gastronomia farta, à base de muita polenta, galinha, macarrão e uma infinidade de pratos coloniais que vão muito bem com o vinho produzido nas vinícolas do município. A bebida tem qualidade reconhecida dentro e fora do país. As primeiras videiras cultivadas na região sul catarinense foram trazidas nos navios dos imigrantes e plantadas no Vale do Rio Carvão, em Uruçanga. Hoje, a cidade é a terra da uva Goethe, usada no preparo de um vinho com história e sabor originais. Essa uva foi uma uva desenvolvida em 1850 por um americano que chamava Roger. Ele era um apaixonado por poesia e por viticultura, e ele colocou o nome em homenagem ao poeta preferido dele, que era o Johann Wolfgang Goethe, né, que é um poeta alemão muito reconhecido, que tinha a frase que a vida é curta demais para se consumir vinhos ruins. O vinho que ela gera lembrava muito os exemplares de vinhos brancos que eles tomavam na época lá na Itália. Então isso acalentava o coração daqueles imigrantes que chegaram aqui e tinham só mato, e então eles retornavam tomando, né, porque o vinho é história engarrafada. Então, quando eles tomavam uma taça de um vinho Goethe, eles lembravam da pátria-mãe, que era a Itália. Teve o então presidente Getúlio Vargas, gostava que coquetéis fossem regados em recepções internacionais do governo brasileiro, fossem regados ao vinho branco de Uruçanga. Isso no Palácio do Catete, no Jockey Club do Rio, no Copacabana Palace. A gente foram conquistados diversas medalhas, tanto nacionais quanto internacionais, com vinho Goethe. Tudo culmina em 2005 na formação da Associação Pro Goethe. Todo mundo se uniu para fazer a primeira IP, primeira indicação de procedência de Santa Catarina. Essa indicação de procedência reconhece que os vales formados pelos rios da região têm um microclima específico, propício para a uva Goethe. A gente está sendo reconhecido tanto nacionalmente como internacionalmente como produtor de bons vinhos, né? Então, isso é muito importante. Então, criou também um associativismo entre as vinícolas, isso reuniu também restaurantes, reuniu os hotéis, e a gente quer que cada vez mais a gente se consolide como um polo turístico também, né? E a,
a grande bandeira desse polo turístico, além da cultura italiana, que é muito forte aqui para a gente, é a uva e o vinho Goethe. O povo de Uruçanga também cultiva a religiosidade em templos que valem a visita. Da pequena igreja São Gervásio e São Protásio, com 107 anos de história, a matriz Nossa Senhora da Conceição, que guarda uma réplica em gesso da Pietà de Michelangelo, doada pelo Papa Paulo VI. A pintura interna também é um grande atrativo. Não vai embora sem percorrer o centro histórico da cidade, considerado o maior acervo de arquitetura urbana italiana de Santa Catarina, com 18 casas tombadas pelo patrimônio histórico estadual. Depois do intervalo, você vai conhecer as memórias da indústria cerâmica em Cocal do Sul, a religiosidade de Morro da Fumaça, as praias na região carbonífera de Santa Catarina. E ainda, uma rota gastronômica e religiosa na capital do mel, que inclui o segundo maior santuário do estado. Um instante só. A nossa viagem segue para Cocal do Sul, onde fica uma das maiores empresas de revestimentos cerâmicos do mundo. Grupos podem agendar visita à fábrica e ao rico acervo do memorial, que mostra uma série de curiosidades, entre elas o primeiro azulejo decorado, criado em 1968 pelo então proprietário Maximiliano Gaidzinski. Conta a história que ele beijou a peça ao chegar no resultado final. O visitante também conhece a evolução da cerâmica ao longo das últimas décadas. Documentos antigos que mostram os primeiros registros da empresa e até a foto da filha de Gaidzinski, Eliane, ainda criança, que deu nome à empresa, hoje recém-adquirida por um grupo norte-americano. A cidade tem ainda uma parada obrigatória para a compra de doces nobres, oferecidos em uma variedade que impressiona. Também é possível provar as delícias no local, um ambiente requintado e acolhedor que convida para um café especial. Há também uma atração religiosa que traz a Cocal do Sul milhares de fiéis, a Gruta da Mãe Peregrina, cercada por quedas d'água em meio a uma bela vegetação. A gente tem a condição de estar no litoral e vamos para a serra através desse eixo aqui que é Cocal do Sul. Nós temos a condição de realmente despertar o interesse pelo nosso município. Vamos direto para Morro da Fumaça. Aqui, a estrada de ferro corta o centro da cidade, criando um cenário pouco comum no país e que atrai a atenção de visitantes. A economia do município é diversificada, mas as olarias sempre predominaram, e é daí que surgiram talentos transformando o que era uma atividade industrial em arte. Hoje, as técnicas dos oleiros são utilizadas para produzir peças originais, cheias de criatividade, que os visitantes podem conhecer de perto e levar para casa. A religiosidade é um ponto forte entre os costumes da população. Milhares de fiéis acompanham as celebrações realizadas diariamente na Igreja Matriz de São Roque e Nossa Senhora da Glória. Quem passa pelo município
também pode visitar o Capitel de Santo Antônio de Pádova, no distrito de Estação Cocal, construído em 1904, e onde os moradores participavam de terços celebrados no dialeto vêneto. Eleviamo l'animo a te, oh Signore, che proteggi le nostre mamme. A gente nota, sente, pela participação do povo nos momentos de oração, nos momentos também de formação. O povo procura, o povo muito assíduo para acolher também a palavra de Deus. E esse carinho, esse amor que tem pela palavra de Deus, o povo guarda no seu coração. A tradição italiana cultivada pela população de Morro da Fumaça está presente também em cada detalhe da Casa da Nona, aberta em vários eventos ao longo do ano. Entre as atrações, artesanato local, produtos da agricultura familiar e a presença da fluorita, o mineral antes abundante na cidade e que hoje já é difícil de encontrar. Os exemplares expostos aqui foram doados por ex-mineiros, profissionais homenageados no ponto turístico, que é um dos principais da cidade. O grupo folclórico italiano dá o tom da visita, resgatando com canções típicas a memória dos antepassados. E a gente convida, né? Eu penso assim, ó, que se tu for num local onde tu te sente bem, tu vai voltar. Então a gente convida quem quiser conhecer a Casa da Nona, que venha, que aqui sempre vai ser um pouquinho de acolhedor, de amor, de carinho, um cafezinho, uma broinha, o salame e o queijo e muito amor que a Nona tem para dar. Estamos agora onde a atração é o mar. Balneário Rincão oferece ao visitante 13 quilômetros de praia, alguns trechos quase intocados, outros com toda a infraestrutura necessária para atrair milhares de banhistas no verão. A cidade conta também com uma grande plataforma de pesca movimentada durante todo o ano. Troféu do dia. Outra grande atração são as sete lagoas naturais, quase todas de água doce, responsáveis por cenários deslumbrantes que encantam diferentes gerações. Balneário Rincão se tornou município em 2013 e já investe pesado no turismo, com um calçadão e grandes áreas de lazer à beira-mar para atender a população e os visitantes, um público que no verão chega a 150 mil pessoas. Vem gente de tudo quanto é lado, a gente quer atrair mais pessoas de mais estados, mais cidades diferentes, mas todas as cidades que estão em volta, a segunda casa é no Balneário Rincão, pode ter certeza disso. Nos afastamos um pouco do litoral e estamos na capital catarinense do mel. Em Içara, grupos de turistas podem visitar uma das maiores fábricas de processamento e envase do produto no país, que exporta 2.500 toneladas de mel orgânico por ano, sem contar a produção para consumo interno. O município é o maior produtor de mel do estado e o quarto maior exportador do país. Depois de conhecer cada etapa da produção, vale uma passadinha na loja de fábrica, que além dos produtos tradicionais, oferece bebidas que vão do hidromel à cerveja, aguardente e caipirinha. Tem até vinagre de mel. É, hoje nós somos uma referência, inclusive a nossa loja aqui é uma referência aqui no sul do estado. Nós temos bastantes visitantes, aí, inclusive de outros estados. Eles vêm aqui comprar o produto para levar.
Pessoas de outros países vêm aqui também visitar a gente também. Então, para nós é sempre uma satisfação tê-los aqui. Outra atração de Içara é a Rota Italiana, que dá acesso a cafés coloniais e restaurantes com buffet de comida colonial de dar água na boca, com gostinho de comida da nona. A estrada dá acesso ao Santuário do Sagrado Coração Misericordioso de Jesus, a segunda maior igreja do estado, construída em um terreno com mais de 13 hectares, que tem praças e edificações como o Jardim das Oliveiras, a Capela do Senhor Morto e o Caminho das Promessas. Inaugurado em 2017, o santuário atrai fiéis de todos os lugares, muitos com histórias emocionantes de fé. Eu tenho vindo desde novembro, desde que eu descobri o meu câncer, eu tenho vindo no santuário e, graças a Deus, estou recebendo uma graça maravilhosa. Recebeu uma boa notícia? Já recebi boa notícia, já. De todas as igrejas que eu fui, é diferente. De repente, o padre, a pregação, o ambiente, mas assim, ó, a minha fé ela é muito mais forte aqui dentro. Minha mulher sempre pegou uma depressão esses tempos e a gente se apegou-se muito e a gente não consegue mais ficar sem vir aqui na quarta-feira. A gente já faz uns 2 anos que a gente vem acompanhando, né, a missa, quando ele faz na nossa paróquia. E como estou de férias, aproveitamos para vir conhecer o santuário. Estamos também acompanhando pela internet e nos sentimos atraídos a vir conhecer pessoalmente o santuário. Vem pedir alguma graça em especial? Sim, por todas as nossas famílias. Hoje nós temos uma passagem em média de 5 a 6 mil pessoas por semana. E também já temos presença de outros estados do Brasil, como também pessoas do Uruguai, do Paraguai, da Itália, da Croácia. Se tornou um ponto de referência, se tornou um ponto de agregamento de pessoas e também se tornou um ponto de elevação da vida espiritual das pessoas. Depois do intervalo, nossa viagem segue para Criciúma, que transformou em atração turística a atividade que, no século XX, foi base da economia do município. E ainda, as tradições germânicas e italianas que atraem visitantes até de outros países para duas cidades que trabalham com roteiros turísticos integrados na região carbonífera. É um instante só. Criciúma foi o grande polo de extração de carvão mineral de Santa Catarina durante todo o século XX. Hoje, não há mais exploração de minas no maior município do sul catarinense. Mas a extração do minério marca a história e a cultura da população, de mais de 200 mil habitantes. Tanto que a cidade mantém uma mina de visitação. Na entrada, a tradicional imagem de Santa Bárbara, padroeira dos mineiros, mostra o quanto eles contavam com a proteção divina durante o trabalho arriscado. O percurso, de aproximadamente 300 metros, impressiona os turistas e atrai em torno de 5 a 6 mil pessoas por ano, vindas de dentro e fora do país para conhecer a história da extração carbonífera. Tudo que é relacionado à extração de minerais nos interessa. E este local de Criciúma nos pareceu muito interessante. Na realidade, chegamos na cidade há 1 hora e já estamos aqui. Foi o primeiro lugar que quisemos conhecer. É uma sensação de claustrofobia e prisão, diz o turista argentino. É difícil imaginar os trabalhadores antigamente nesses lugares e o sofrimento que viviam. É uma experiência interessante e recomendável, completa o professor. Eu sempre soube que é uma atividade das mais penosas, né? Eu quis mostrar essa realidade para os meus filhos, né? Que vivem hoje muito no mundo virtual, não é? Aqui a gente está num universo literalmente subterrâneo.
Eu acho que é importante para valorizar, né? E lembrar. Até me emociono, né? Mas lembrar dessas pessoas, muitas pessoas perderam a vida nesse trabalho, se intoxicaram, né? O local tem apenas fins culturais e turísticos e é a única mina de carvão aberta à visitação no Brasil e uma das quatro do mundo. A iniciativa foi da Prefeitura de Criciúma, que para manutenção conta com o apoio da SATIC, a Associação Beneficente da Indústria Carbonífera de Santa Catarina. Essa aqui, ela preserva muito o modo de trabalho do mineiro no início da exploração do carvão. Mostrar isso para as gerações, mostrar como é que se fazia a exploração, é bastante interessante manter viva essa memória da exploração do carvão, desse bem da nossa região. Ela tem todo um sistema de segurança, parafusos de teto, pés direito para sustentação. Nós temos uma galeria que o pessoal consegue acompanhar como que era feito o processo de extração, como que ficava essa galeria quando essa mina estava em atividade. Ela é muito frequentada por famílias aqui da região, turistas das mais diversas regiões do Brasil e também de outros países, e muitas escolas que nos procuram para conhecer um pouco mais da história regional da ANREC, do sul de Santa Catarina. Criciúma também tem várias outras atrações, como as belas áreas verdes. Entre elas, o Parque das Nações Cincinato Naspolini, no bairro Próspera, e o Parque dos Imigrantes, no distrito do Rio Maina. Poucos quilômetros à frente e estamos em Forquilhinha, conhecida como a cidade mais germânica do sul de Santa Catarina. A exemplo, lá de Uruçanga, aqui as atrações também têm ritmo e sabor. Diferentes, trazidos pelos imigrantes que colonizaram esta região. São tradições que atraem um número cada vez maior de visitantes. A cultura dos povos germânicos floresce em cada canto do centro da cidade. Nos jardins bem cuidados, nos traços da arquitetura em chaimel e na gastronomia. Aqui, a tradicional parada para o café é especial, com os melhores doces alemães. Aos domingos, a confeitaria capricha ainda mais e prepara uma mesa farta com doces e salgados tradicionais da cozinha alemã. Na porta, uma típica Frida nos recebe para o café colonial. Outro destaque da cidade são os grupos folclóricos, que são rigorosos na escolha das canções e trajes da região que representam. Esta formação infantil ajuda a preservar a cultura dos imigrantes entre as novas gerações. Bom, as famílias aqui, né, elas vieram através de São Pedro de Alcântara, né, descendo o rio Cubatão, chegando em São Martinho, onde a terceira geração chegou aqui em Forquilhinha. Então as famílias mantiveram a cultura, a gastronomia, seus eventos vivos e mantêm até hoje. Forquilhinha é também a terra de uma das cervejas artesanais mais famosas do estado. Item obrigatório numa cidade de colonização germânica. Com prêmios nacionais e internacionais, a fábrica produz mais de 3 milhões de litros por ano. É aberta a visitas agendadas e tem um pub anexo, com decoração temática caprichada e 25 torneiras de chope de diversas marcas. Quando eu montei a cervejaria aqui, a primeira coisa que eu disse, ok, vai ser uma fábrica, mas vai ser também um local para receber muitas pessoas aqui da região, né? Eu não esperava receber gente de São Paulo, da Alemanha, dos Estados Unidos, hoje vem muita gente de fora para cá também. E ficou um ponto turístico, deu mais certo o ponto turístico do que eu imaginava. Bem no centro da cidade, a Casa Mãe Helena mantém vivo o trabalho da Pastoral da Criança,
que teve início com a médica sanitarista Zilda Arnes, uma cidadã de Forquilhinha, 3 vezes indicada ao Prêmio Nobel da Paz pelo combate à desnutrição infantil, e que faleceu em 2010, vítima de um terremoto durante ação humanitária no Haiti. Nosso passeio segue por parques e praças. A cidade oferece um roteiro turístico diversificado e integrado aos demais municípios da região carbonífera. Forquilhinha, a gente vem trabalhando em roteiros turísticos aqui. Um dos roteiros é a Rota Ítalo-Germânica, unindo a cultura alemã, para os turistas conhecerem um pouquinho da cultura germânica aqui em Forquilhinha e aproveitar e também conhecer um pouquinho da cultura italiana de Nova Veneza. Então, é um passo que estamos dando entre os dois municípios. A integração turística e cultural entre os dois municípios é facilitada pela curta distância. Nova Veneza fica apenas 14 quilômetros à frente. É o suficiente para que a arquitetura e os costumes sejam totalmente diferentes. Aqui, a cerveja dá lugar ao vinho e a uma culinária introduzida pelos colonizadores italianos que aportaram na região no século XIX. São tantos restaurantes com pratos apetitosos preparados em fogão a lenha que a cidade ganhou o título de Capital Nacional da Gastronomia Típica Italiana. É esse o diferencial de Nova Veneza. Se você for em um restaurante, você vai encontrar comida típica com um sabor. Em outro, a mesma comida que é servida em um tem um outro sabor. Então você pode experimentar todo o complexo gastronômico que nunca vai cansar de comer a comida típica italiana. Para justificar o nome, Nova Veneza oferece ao visitante uma gôndola original da Itália, instalada em plena praça do centro da cidade. Cenário ideal para fotos. Quem estiver na região carbonífera no mês de junho, vale passar por Nova Veneza. Todos os anos, nesta época, a cidade oferece ao visitante uma série de atrações que destacam a gastronomia e eventos com foliões mascarados, bem à moda do famoso Carnaval de Veneza. O que nós temos visto é isso, que o turista vem para Nova Veneza pelo título da capital da gastronomia típica italiana e também pela sua cultura, fortalecida ainda mais agora com o atrativo que é o Carnaval de Venécia, que ele é um atrativo nacional já. Mas ele vem aqui para Nova Veneza e ele consegue experimentar essa cultura nas nossas cidades vizinhas, porque é isso que nós precisamos. Integrar esse povo que vem de fora e mostrar, olha, Santa Catarina tem muito além do que vocês já conhecem. No próximo bloco, você vai conhecer as atrações proporcionadas pela natureza nos municípios próximos à encosta da Serra Geral. Paisagens de tirar o fôlego em meio à Mata Atlântica, com roteiros que incluem hospedagens de charme, trilhas, cachoeiras e outras atrações em meio à água cristalina. E ainda, as emoções e curiosidades geológicas escondidas nas curvas da serra, considerada uma das mais bonitas do mundo. Nós já voltamos. A igreja e grande parte das memórias da comunidade de São Pedro, em Siderópolis, submergiram para dar lugar a este imenso lago, que é hoje fonte de abastecimento para 7 municípios da região carbonífera com água de qualidade. As memórias estão registradas num livro. A comunidade foi removida para resolver um problema ambiental. Durante décadas, a população sofreu com a poluição dos recursos hídricos provocada pela mineração de carvão. A barragem do Rio São Bento acabou com as dificuldades e, de quebra, incrementou o turismo em Siderópolis. Hoje, a barragem é o principal ponto de visitação e reflete a nova vocação da cidade.
Localizada perto da encosta da Serra Geral, a maior obra de engenharia da Kazan se integra a outras atrações, que vão de pousadas de charme em meio à vegetação a cachoeiras de água cristalina que oferecem belos momentos ao ar livre. Agora a gente está fazendo um evento através do Rotas do Aguaí, que se chama Festival da Montanha. E dentro desse Festival da Montanha, a gente tem várias atividades, né? Algumas, por exemplo, como o stand-up, que é feito dentro do Lago da Barragem, né? Então são feitos passeios a cavalos, caminhadas, e a gente vai trazer o Campeonato Estadual de Stand-up Paddle para dentro da barragem, né? É também em Siderópolis que o túnel de quase 400 metros de extensão, construído na década de 1940, é usado para dar passagem à ferrovia Dona Tereza Cristina, ainda utilizada para o transporte de grandes carregamentos de carvão. A história de Siderópolis, né, na verdade, ela foi uma pioneira assim, na exploração do carvão, né? Hoje a gente não tem mais minas de carvão aqui, a gente só tem o embarque do carvão, né? E a ferrovia Tereza Cristina, que vem até aqui, faz a carga do carvão, né? Por isso que a gente ainda tem o túnel também, que é um atrativo turístico, o túnel da Santa Luzia, que liga o centro, né? E a exploração do carvão a céu aberto se deve até 1990. E daí para frente a gente foi buscando outras alternativas, né? Foi aonde que agora o turismo vem se implementando bem, né? E pegando carona no trem, vamos seguindo para Treviso. A cidade de colonização italiana é mais uma opção para quem quer apreciar as maravilhas naturais das encostas da Serra Geral, onde a baixa temperatura e as formações rochosas formam um espetáculo que atrai visitantes de dentro e fora do país, em busca de muita aventura, opções de ecoturismo ou apenas para momentos de relaxamento em meio à natureza. A cidade também tem um mirante no Morro São Pedro, com uma estátua do Cristo de 10 metros. Daqui é possível ter uma visão melhor do cenário de toda a região, que abriga parte da Reserva Biológica Estadual do Aguaí. O nosso município ele já sofreu muito com a degradação ambiental e hoje a gente tem essa visão mais sustentável de apreciar toda essa beleza natural que a Serra Geral nos proporciona, com cânions, com cachoeiras de águas cristalinas, com formações rochosas magníficas. E esse é o nosso olhar. Então a gente quer trazer esse turismo como uma fonte de renda para o nosso município, para não só o pessoal daqui, mas do Brasil inteiro poder admirar, ter esse momento íntimo com a nossa floresta aqui. Depois de um final de semana cheio de aventura, vale ainda passar no centro de Treviso para conhecer a Casa da Cultura Aldo Baldin, instalada num prédio centenário e que conta a história do tenor, falecido em 1994, aos 49 anos. Baldin nasceu entre Uruçanga e Treviso e ganhou fama mundial. A jornalista Rúbia Ramos contou esta história em um documentário radiofônico. Aldo Baldin foi um dos grandes nomes da música clássica no mundo. Até hoje ele é citado como um dos três maiores intérpretes de Bach. Ele foi não só cantor como professor, deixou muitos discípulos, altamente reconhecido no cenário mundial. Ele tem um Grammy de música, que é o maior prêmio da música que um cantor pode receber. E para a gente ter uma ideia do tamanho dele, os artistas de hoje têm no máximo, brasileiros, têm no máximo um Grammy latino. Ele tem um Grammy internacional junto com um maestro inglês. Então, assim, o nome dele repercute ainda hoje através desses discípulos por ter sido um grande tenor e um grande professor também na Alemanha, onde ele faleceu prematuramente devido ao esforço da sua carreira, mas ainda assim muito reconhecido, com um nome muito forte. Para termos ideia,
na vizinha Argentina, ele se apresentava no Teatro Colón, que é um dos maiores teatros do mundo, o terceiro ou quarto maior do mundo, e ele lotava a temporada de meses. E pelo mundo todo, onde ele passava, era sempre casa cheia, cantou para gente famosa, para reis, para nobres. Então, era um nome de realmente muito peso na música clássica. Seguindo em frente, completamos o roteiro ao chegar em Lauro Miller, cidade que tem o privilégio de abrigar em seu território uma das mais belas estradas do mundo. Aqui começa a famosa Serra do Rio do Rastro, marcada por uma subida de 12 quilômetros em mais de 200 curvas fechadas e trajeto íngreme. De um lado, penhascos e a vista para o Morro da Serra Catarinense. Do outro, paredões de rochas cobertos de mata com fios de água correndo. Nos dias mais frios, essa água congela e a paisagem única atrai ainda mais turistas para a região. Para preservar toda essa beleza, a sociedade civil se uniu ao poder público e criou um ecomuseu, que tem à frente o engenheiro civil Cláudio Lotim. O Ecomuseu Serra do Rio do Rastro é uma área de preservação ambiental, cultural, geológica e histórica do município de Lauro Miller. E nós temos aqui uma riqueza a ser explorada ainda dentro deste potencial turístico que Lauro Miller ainda não explorou totalmente. As atrações de Lauro Miller vão da própria estrada, a SC-390, que corta a serra, a pousadas e outros projetos que recebem os visitantes na área rural. Subindo a serra, com o topo a quase 1.500 metros de altitude, o visitante se depara em vários momentos com mirantes que proporcionam vistas panorâmicas de beleza única, que vale a pena o registro. Mas além dos belos cânions, a serra guarda uma outra atração. Aqui é possível observar cada camada da coluna White, um sítio geológico com 17 marcações de concreto que identificam colunas geológicas clássicas do antigo supercontinente, que ligava a América do Sul à África. A coluna White, ela foi descoberta ou descrita em 1905 por um engenheiro inglês que veio aqui justamente para definir alguma parte de exploração de carvão. E ele descreveu a coluna White, que são as camadas geológicas de formação da nossa da Terra, e ela então se tornou referência mundial. Nós vemos aqui inúmeras universidades trazendo seus estudantes de geologia, porque as camadas aqui estão aparentes, justamente em áreas já do Ecomuseu e nas proximidades. Isso vem, o primeiro ponto descrito por ele é lá no centro de Lauro Miller. E os pontos vêm até a área da Serra do Rio do Rastro. O professor de administração, Ricardo Pieri, dá aulas na Unesc, a Universidade do Extremo Sul Catarinense. Ele é autor de uma pesquisa transformada em livro, mostrando a importância do que esses municípios começam a fazer, que é traçar um roteiro integrado. Tem que integrar. Um turista, ele fica num raio de 100 quilômetros. Se você pegar 100 quilômetros ao redor de Criciúma, você vai do mar à serra. Então você tem condição de desenvolver um trabalho para reter o turista aqui. E claro, na medida que você consegue reter alguém que vem aqui para ficar 2, 3 dias, você consegue atrair turistas de mais longe. Você pensando regionalmente o turismo aqui na nossa região, eu acredito e os números mostram que tem potencial, que tem muitas possibilidades e que, por outro lado, só integrando é que você vai realmente explorar esse potencial.
Depois desse passeio cheio de atrações entre a Serra Geral e o mar, quando você ouvir falar em região carbonífera, já sabe que o carvão mineral é só um dos potenciais do sul catarinense. No inverno rigoroso ou em pleno verão, em meio à natureza ou conhecendo de perto a preservação de costumes centenários, o turista que chega a esta região do sul do estado vai se encantar e encontrar motivos para novas visitas.